Ela nasceu em 2003, né? Quando eu retornei ao jiu-jitsu em 2006, ele estava com 3 anos de idade. E aí a forma que a gente encontrou de ficar um pouquinho perto da família foi de levar ele para os treinos para assistir. Então eu ficava treinando de 22h30 até meia-noite e ele e minha esposa ficavam no banco sentado lá de fora. Até que um dia ele pediu para que eu comprasse um kimono para ele. A gente colocou um kimono e ele começou a me acompanhar nos treinos na beira do tatame ali. E aí com os 3 anos ele ficava ali na beira, mas não treinava realmente, né? Com 4 anos ele já pedia para treinar e aí já começou a participar dos treinos adultos, né, comigo. Com 5 anos ele competiu pela primeira vez, foi campeão estadual, ganhou o Amazonense. E com 6 anos, 7 anos, ele já tinha vencido o estadual 3 vezes. Ele com 7 anos de idade, ele pediu para parar de treinar. Aí ele disse que queria ser jogador de futebol, né? E aí me fez comprar society, me fez comprar um monte de coisa para ele jogar futebol. Só que na verdade ele nunca teve talento para jogar futebol, não, era bem ruinzinho mesmo. Até hoje ele é muito ruim. Mas eu fiz a vontade dele, coloquei ele para jogar uma bola com os colegas e ele acabou que em pouco tempo ele foi jogado no gol, depois foi tirado do time.